Olha o fogo aí. Galera, estamos no acampamento. Estamos fazendo uma fogueirinha aqui. Léo do Cajado. Tamo junto. Thiago Cordeiro. Salve, salve. Neném da Colina. Um abraço. As barracas aí. Primeiro acampamento da minha esposa, hein? Bimbo. Mas é primeiro acampamento. Aí, ó. Acendeu a fogueira. Tá acendendo a fogueirinha. É isso aí, né? O celular do neném tá carregando aqui na nossa engenhoca aqui. Engenhoca? Vamos que vamos. Acampamento dos amigos do Jackson Aventureiro. Ih, vou esticar a bandeira, falei, não filma agora não que eu vou esticar a bandeira, esqueci. Pegar a bandeira pra esticar. Deixa lá e perna aí. É, ué. Cadê os grampinhos? Tem que tirar agora o fogareiro. Tira o fogareiro pra a gente não gastar o álcool todo. E agora que a lata tá tomada. Pegando agora os galhozinhos. Colocando as folhas aí por baixo. Isso. O fogo já tá pronto. Temos fogo. Como fala os mateiros, essa é a televisão da selva. Ué? Eita, deu mais fogo. Ah, ele vai acabar com a minha leiteira. Estralha aí, ó. Equipamento aí, ó. Mochila. Vou jogar lá dentro da barraca lá, como tô sozinho. Vou botar tudo na barraca lá. A lua. Criança, alguma coisa? A lua. Bicicleta. Não, diz o médico é doença de velho. Nova, como é que é isso? Não acredito nisso. Acampamento sem fogo não é acampamento, né? Tem que ter uma fogueirinha pelo menos. Ah, essa pedra aqui mexe, Zé. Mexe. Fogueira, fogareiro, ó. Fogueira. Quem tá no comando? Fala. Léo do Cajado. Opi! Tamo junto. Cadê, Thiago?